Oi, gente! Tudo bem com vocês, meus amores? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cris Nunes. Galerinha, olhem só meu batom, hein? Que arraso! Vocês gostaram? Comentem aí no vídeo. Escurão, né? Gente, que saudade dos batons cintilantes, né? Esse aqui é da minha coleção. Eu guardo com carinho enorme e uso de vez em quando. É porque é raro, né? Ultimamente tem sido raro os batons cintilantes, né? A Avon, não só a Avon, como as outras marcas também, tem investido mais em batom mate, né? É mate pra cá, é mate pra lá. E eu sou das antigas, eu gosto bastante aí de batom cintilante. Eu acho que dá um maior efeito. Adoro demais, gente. Vocês gostaram? Comentem aí nesse vídeo. Quem for das antigas, talvez acerte até o nome. Bora ver, né? Comentem aí qual o nome desse batom. Quem souber, quem for das antigas, talvez acerte. Mas bora lá, né? Falar de lançamento em perfumaria de Dona Avon, galerinha. Dona Avon lançou o perfume mais um, né? Love You. É o Love You Touch, gente. Bora aqui comigo ver. Eu vi aqui no site Fragrante com as notas de topo. Eu vou passar todas as informações desse novo perfume, inclusive a minha opinião sobre ele, galerinha. Então, bora aqui comigo ver as notas de Love You Touch, galerinha. Notas de topo: temos alecrim, framboesa e pimenta rosa. Uma combinação aí toda maravilhosa, né? Notas de coração: é peônia. E a rosa centifólia. As notas de base são o sândalo e o almíscar, ou musk, né? Como vocês preferirem. Almíscar e musk são as mesmas coisas, né? Então, como vocês preferirem aí a nomenclatura. Galerinha, esse perfume ele vai estar em lançamento na campanha 4 de 2023, da Dona Avon. E na campanha 4, galerinha, é uma campanha toda especial aí de Natal, né? Então, o Love You, ele vem em três opções de presentes na campanha 4, que é a campanha do lançamento de Love You. A opção mais baratinha, né, que é a opção com o perfume e uma caixinha de presente, ela vai estar custando de R$ 108,99 por R$ 89,99. E 90, galerinha. Tem também outras opções, né? Além dessa opção por 89 e 90, temos outras duas opções, né? Que é a opção do sabonete líquido para o corpo e a opção da loçãozinha, além aí do perfuminho que vem junto. Tem também uma opção maravilhosa, galera, que vem até brinquinho e colarzinho. Maravilhoso, então. Você que não tiver representante da Beleza Avon e quiser comprar algum desses presentinhos aí de Love You para seu uso, né, para se presentear ou para dar de presente para alguém, o meu link da loja da Avon está aí na descrição desse vídeo. Vocês também podem me chamar lá no meu Instagram, que o link também está nessa descrição, galerinha. Então, bora lá, gente, falar o que Dona Avon fala a respeito desse novo lançamento aqui junto comigo. A Avon classifica ele, galerinha, como um floral frutal. Ele é um perfume que proporciona a intimidade de uma segunda pele. Ele é inspirado no abraço acolhedor do seu amor. Olha que gostoso, galera! E nas demonstrações de afeto através do toque. Uma criação inovadora que vai te fazer se apaixonar. Será, hein, Dona Avon? A primeira coisa que eu senti usando, gente, o Love You Touch foi a explosão da framboesa. A framboesa tá bem explosiva aqui. Dá para sentir um pouquinho do ardidinho da pimenta rosa. Essa combinação ficou maravilhosa. Na minha opinião, o alecrim aqui, ele tá bem disfarçado, bem escondidinho, não tá tão evidente não. A framboesa ali pegou tudo e ficou só ela no foco, gente. É um perfume bem gostoso, eu gostei bastante. O primeiro Love You é um perfume maravilhoso, né? Aquele primeiro que a Avon lançou, é um perfume muito gostoso.
mas ele não combinou muito comigo. Eu acho que esse aqui combinou um pouquinho mais, né? Porque ele é um pouquinho mais forte. O outro é mais delicado, né? Ele é mais suave. E esse aqui é um pouquinho mais forte do que o primeiro. É, eu, entre o primeiro e esse, prefiro esse aqui, que é um pouquinho mais, né? Mais forte, mais gostosinho. Mas ao mesmo tempo, gente, a Avon classifica ele como um floral frutal, né? Realmente dá para sentir as notas, né? Da framboesa aqui, as notas de rosa, né? Ela fica mais depois daquela explosão. É um perfume bem gostoso. Não achei, gente, ele tão surpreendente. Ele não é aquele perfume, nossa, que perfume diferente. Não, até porque, gente, eu achei ele bem parecido com o Petit Libellule, gente. Achei muito parecido com o Petit Libellule. É claro, né? O Petit Libellule tem uma menor projeção, uma menor fixação comparado ao Love You Touch. Isso não se compara, né? Mas o cheirinho, gente, é bem parecido, até porque o Petit Libellule tem framboesa, tem almíscar, gente, e também tem notas florais, assim como Love You Touch, gente. Recomendo que vocês experimentem. É muito gostoso, eu gostei demais do perfume, né? Mas não é nada assim muito surpreendente. Se você espera um perfume diferentão, diferente, né? É, não chega a ser um diferentão, não. É um perfume até bem parecido com outros perfumes ainda mais baratos de Dona Avon. Vamos falar sobre fixação e projeção, galera, que é o que mais nos interessa também, né? A fixação na minha pele durou cerca de 4 a 5 horas e a projeção um pouquinho menos, né? 2 horas, 2 horas e meia. Mas é um perfume muito gostoso. Eu recomendo vocês conhecerem pelo menos a amostrinha. Está chegando agora no canal, se inscreva, ative o sininho, assim vocês super me apoiam a continuar aqui com os vídeos. Um beijo grande a todos e até o próximo!